É. é, microscópio. Mas a gente estava falando com o Castanhari aqui sobre pegar o DNA e colocar no ser humano, né? Aquela Não, era a... manipulação de molécula com a proteína. Se que pega, se tipo, qual... um tardígrado e mistura. Porque um é um bicho que tem Ele um poder, é, vamos supor. É, é manipulação a das moléculas do DNA. Isso. É isso. E aí os caras vão vendo de poder, por exemplo, peguei a visão da águia, Entendeu? Manipulei com as... Fazer essa... um tipo um ser perfeito, Sim. assim, né? Pegando a melhor característica de cada um, né? Acho que é CRIP, CRISP? CRISP. CRISP, é a manipulação de DNA, é isso mesmo. O cara, cara pega é o crispy. DNA do tardígrado e joga em mim. Isso, isso, é, isso vai ser possível um dia? Cara, já tem lugar lá. O pessoal faz, né? Tem os caras que manipulam o DNA já. É, foi. É. O, o Castanho falou que foi comprovado. Ele falou que vai ser, é, ele falou que vai ser simples, inclusive, de fazer em é. casa. Não é um negócio que vai ser tão é, difícil. Foi... Então, os caras estão trabalhando para isso. Para que no futuro você possa... Aí aquele negócio, não, porque aí qualquer, é? isso aí nós estamos falando de uma aplicação muito extrema, né? Sim. Mas a aplicação é. qualquer, é? você, vamos supor, sua, sua mulher está grávida, identifica que seu filho vai ter algum problema. Então você consegue, antes dele nascer, interferir ali para que ele não tenha aquele problema, entendeu? Então você vai lá e muda a parte do, porque você faz o mapeamento do DNA, então você sabe aonde que ele tá com problema. Então você vai lá e tira aquele pedacinho e coloca um pedacinho bom. E aí, ele nasce sem problema. Mas isso aí só pode ser feito previamente ou também vai poder fazer depois? Pode fazer depois de também. É. Depois também. Caramba, daí. Já depende do que. Abre é. muitas portas, né? Você vai alterando. você Pode ir alterando o ser humano, pode ir misturando. Ou, voltando aí no parque dos dinossauros, é isso que os caras fazem, né? Eles pegam. Ah, a gente não tem o DNA completo do dinossauro, então a gente completa com o quê? cobra, lagarto e vai colocando ali um monte de pedaço. colocando aí, os animais. Só que a combinação disso às vezes não é tão perfeita, né? Mas, mas se a gente realmente conseguisse um, um traço do DNA dos dinossauros, será que a gente conseguiria? Será que, trabalhar então, cara, resto? tem essa, tem essa dúvida aí, sabia? Tem o pessoal que, que discute muito isso. Será que a gente pegasse mesmo? A gente conseguiria ir trabalhando? Só que você teria que completar, é. fazer essa e aí pode ser que dê problema sério, né? Que... Tá. É, é, Esse eu... negócio do Crisp aí, cara, ele é muito discutido do ponto de vista ético. Ah, entendeu? É, eu então, já imaginei. Um... Você vai sair manipulando, todo mundo vai ma manipulando. Então o negócio tá da religião, vai bater de frente, imagina. com certeza. Então. Não, mas até aonde? Aí. E quando ficar benéfico? Porque na, mas, na porra, religião. Cara, você tem até hoje, hoje religião que que proíbe doação de sangue, receber sangue, receber órgão O cara tem qualquer probleminha, morre. Não, benéfico vai ser, cara. É, então, mas o então, problema não é a parte benéfica, tá é, ok. Desde mas sempre. Mas o problema é pegarem isso e começarem a ter tudo. Porque cara, é a gente assim. vê isso que acontece, cara. Entendeu? É assim. Mas eu falo, tipo assim, desde sempre, a religião sempre bateu de frente. Mas quando a coisa se torna benéfica, aí manipulam e, e torna aquilo aceitável. Não, porque teve esse caminho que tornou isso, isso e aquilo. Chega uma hora que fica benéfico para o mundo, que eles manipulam. Ah, não, mas isso aqui foi com base não, mas no... É isso no... que eu te falei, que nem é, judeu, por exemplo, passou milhares de anos e você ainda não pode se atuar, E ponto. E é isso. O testemunho de Jeová não pode receber uma doação de órgão. E ponto. E é isso, e então, não muda. é que aí entra né, o... na parte da crença e da, da então, devoção. Aí é um, é um negócio que a ciência não. Que a gente tava falando negócio de ciência, muda, né? né? Que é uma coisa que a ciência não tem. São dogmas que a gente fala. Uhum. Entendeu? A ciência, ela não tem dogma. Até porque ela mesmo se corrige, né? Isso. Então, por exemplo, eu, eu, eu fiz aqui a minha teoria tal. Se você chegar daqui um mês e falar, cara, sua teoria aqui, ó, faltou isso e isso. Cara, beleza, tá tranquilo. Entendeu? Eu não vou. Eu... Aliás, eu não tenho nem que aceitar. Porque a ciência, a gente está observando o mundo, a natureza e tudo. Então, não é que uma coisa aqui que eu fiz ela não está completa, você vem e complementa aquilo. É isso que diferencia um pouco da, dessa parte da religião, porque a religião ela não aceita. Aquilo ali é um dogma. Um dogma é uma coisa que vai ser daquele jeito para sempre, daquele, não tem como mudar, não tem como mexer e nem tem como questionar. Você não é. pode nem questionar aquilo.